passado estava na expectativa, só que o ano passado trabalhei bastante com o grupo, o ano inteiro, o Mister me ajudou bastante também na minha evolução, mas não tive a oportunidade de jogar. E esse ano espero trabalhar bastante também, vou dar o meu melhor, vou dar o meu máximo para conseguir estrear esse ano. Vou trabalhar bastante para, como foi o Diogo Gonçalves, o Pedro, o ano passado deu nas vistas, espero trabalhar bastante esse ano, junto com o grupo, e fazer uma boa época. Foi minha primeira época como sênior, acho que o ano passado foi uma época de muita evolução para mim, principalmente aquilo que foi a nível físico. O Mister me ajudou bastante, os meus companheiros também me ajudaram bastante, e acho que hoje estou bem mais preparado que quando cheguei o ano passado. Do ano passado para isso a gente agora tem uma base, né? Porque o ano passado a gente teve uma equipe muito nova, e esse ano a gente já tem uma base. Então tá chegando novos jogadores, todos com muita qualidade, para a gente poder trabalhar e fazer um grande campeonato. A gente já tem uma base do que foi o ano passado, a época passada, e a gente espera ser um pouco melhor do que foi, até porque já tem uma boa base. Ano passado a gente começou praticamente do zero, com poucos jogadores que eram do plantel da época passada. Então esse ano já tem uma base bem melhor, e acredito que trabalhando bem, respeitando o que o Mister fala, a gente consiga algo melhor. Bons jogos, futebol bonito e agradar o público português, né? Eu acho que foi uma das nossas principais características, o nosso jogar bonito, sem medo, enfrentar grandes equipes. Então, Europa é consequência do nosso bom trabalho. Todos os jogadores que chegaram já estão bem agrupados, já estão bem integrados ao grupo. Pessoas também muito boas, que chegaram não só como jogadores, mas como pessoas mesmo. Então, fico feliz de ter chegado bons jogadores e ótimas pessoas também. Espero que eles fiquem muito felizes e que seja uma boa época para eles.